Bicho doido! Você tá doido? Só de raiva vou descer e subir de novo. Você tá doido? Dá pra subir lá, mano? Dá. Você sobe? Você vai de primeira ou de segunda? Eu vou de primeira. Se lá ajudar ele lá. Quer ajuda aí, neguinho? Quebrou? Você tava falando hoje que ia comprar outro, hein? Foi. Quebrou o quê? Ah, mas o que aconteceu aí? Ué, para aí que não veio. Foi? Você tava de terceiro também? Não, né? Foi não. Ah. Barrancada aqui. A cunha, Fernando! Ah!
Viu como é que sobe, Fernando? Mais ou menos. Ué, subi. Não, mas você caiu diferente. Eu, a minha moto morreu. Agora eu tenho que ir? Claro. Ué, você falou que só ia se eu fosse. Subiu? Bora, Fernando! Agora eu vou tentar, não vou? Medo é aqui, ó. Não sei. Ah? Ali, acelerar aí. Eu tenho medo de não dar conta da pressão. De novo! Viu na hora que sobe, pô? O problema é esse, pô. Então, é que eu tô falando. Você tem que vir no sapatinho. Quando você vê que ela tá quase chegando aqui, que ela não... Tá bom, você parou no mesmo lugar que garrafinha. Aí, tá vendo? Só que a diferença é que você tá em cima da moto, a garrafinha caiu, né? Ah, mas eu joguei a mão no chão porque meu celular quebrou, pô. Aham. O celular caiu no chão, ó. Sei. Rapaz, não desengrena não, hein? Ela vai descer de uma vez. Hã? Ela vai descer de vez se desengrenar.